Bem-vindos à segunda edição de Setup, uma série de podcasts sobre dança contemporânea em Portugal. E hoje temos como convidada a coreógrafa e performer Ana Rita Tudor. Então, olá Ana Rita. Olá, Ana. Obrigada pela disponibilidade de estar connosco. É uma honra ter-te aqui no Setup. É um prazer. Haverá imensas coisas para descobrir. Começamos naquela pergunta: onde é que a Ana Rita nasceu, cresceu e depois também como é que cresce o bicho ou aparece o bichinho de querer dançar? Então, eu nasci no Barreiro. Sou da margem sul de Lisboa e cresci na Amora, Amora Seixal, também ali na zona da margem sul. E pronto, e passava aqueles verões intermináveis em São Vicente da Beira, que é uma pequena aldeia na Serra da Gardunha. Então, de uma certa forma, sempre me senti mais da Serra da Gardunha, porque é isso, sempre que havia um espaço livre, eu ia para lá. Então, apesar de eu ser da margem sul, também sinto que cresci na Serra da Gardunha. E pronto, e acho que o bichinho da dança começou cedo. Não sei exatamente porquê, mas já agora conto a minha primeira experiência de dança. Eu devia ter uns 3, 4 anos. E a minha mãe inscreveu-me no balé. E eu lembro-me de toda aquela preparação, de ela ter comprado umas meias, um maiô, dela estar no balneário a preparar-me os cabelos. E eu entrei dentro da sala de balé e havia espelhos por todo o lado, assim como umas barras. E eu comecei a pendurar-me nas barras e tipo, a olhar para o espelho e a brincar com a minha própria imagem. E de repente entra a professora e disse: "Sai já daí!" Porque Porque eu estava pendurada nas barras. E então eu saí dali a chorar, a correr e nunca mais voltei. Como é que voltaste a balé ou Eu à aula? nunca mais voltei àquela aula. Fui para a ginástica onde estava o meu irmão. Eu hoje em dia acho que ela gritou isso, porque aquilo devia ser um sítio super velho, com espelhos mal colados à parede e eu estava a pendurar-me nas barras e provavelmente a empurrar os espelhos, não sei. Mas aquela reação foi tão violenta que, pronto, nunca mais eu quis voltar. E pronto, depois voltei a fazer balé muito mais tarde com a Sofia Nopart, toda uma outra experiência. Mas ali depois a minha mãe voltou a insistir que eu fizesse dança e fiz dança criativa e eu O que era adorava dança aquilo. criativa nessa altura? Era, sei lá, acho que era uma coisa assim muito livre de brincar com lenços, de explorar animais. Acho que era assim uma coisa que não deve ser muito diferente do que se faz hoje em dia. E eu não me lembro do nome da minha professora, mas sei que anos mais tarde descobri o nome dela e sei que ela estudou na Escola Superior de Dança e tudo mais. Mas lembro-me de adorar, acho que ela era uma excelente professora. Porque era isso, era uma experiência do corpo, da liberdade, de relação com a música, nada dirigido, era mesmo um espaço livre. E um espaço livre ligado também à imaginação de poder experimentar sem qualquer medo de agarrar-te nas barras do balé. Exatamente, sim. Fala-nos um pouco desse, ou seja, Barreiro, Serra da Gardunha, não é? São contextos muito específicos, e falas até que te sentes assim mais ligada à Serra da Gardunha. Que primeiras imagens te aparecem dessa, que depois se calhar vieram alimentar mais tarde o teu processo criativo ou não, mas são o sítio onde vimos e somos criados, são contextos que depois mais tarde refletem naquilo que vamos criar. Sim. Alguma imagem que te tenha ficado assim dessas? Eu acho que a imagem é do aborrecimento, de uma certa forma. Lembro-me de 5 verões eram intermináveis e lembro-me de fazer 30 por uma linha para me divertir, para, sei lá, fazer tudo.
Porque claro que havia passeios e mas eu também só tinha primos ou muito mais novos do que eu ou muito mais velhos. E pronto, tenho um irmão que é um ano mais velho do que eu, mas nós nem sempre queríamos fazer as mesmas brincadeiras. Então, pronto, eu inventava tudo. Lembro-me de ter construído um vestido de jornal, de fazer roupa com jornal para me divertir. E tenho a sorte de ter muitas tias que são professoras. Elas nunca realmente propunham, de vez em quando propunham uma atividade, mas elas tinham sobretudo montes de livros com atividades. E então eu explorava os livros e então ia tendo ideias do que é que poderia fazer. Então acho que daí vem uma certa força criativa desse grande aborrecimento. Depois é claro que toda a paisagem, o contacto com a natureza, tentar saber o nome das plantas. Lembro-me que o livro preferido da casa da minha avó era um dicionário com plantas que tinha também tipo remédios e coisas de cosmética, sabão, Coisas shampoo, misteriosas, né? coisas misteriosas, e eu ia passeava na natureza e ah, será que é esta planta? Será que posso agarrar? Lembro-me que uma vez então descobri que o sabugueiro, por exemplo, ele é oco por dentro, então dava para fazer miçangas que eu podia cortar e depois pintar e fazer colares. Pronto, era tudo assim. Então havia esse contacto. E depois na margem sul era muito. Na verdade, a rua era um lugar assustador. Mas ao mesmo tempo havia muito essa coisa do gangue, não é? De Estar em teres, grupo, não estar em grupo, é? sim. E isso era uma coisa muito, muito fixe. Havia o perigo, mas havia essa rebeldia de ir para a rua, conhecer os códigos e conseguir safar-se em gangue. E a minha mãe, e nós vivíamos no sétimo andar, então qualquer coisa, nós de cá de baixo. Oh, mãe! E lá ela vinha à janela. O que é que foi? Tentar perceber o que é que tinha acontecido. Sim. Nesse percurso de dois mundos em que há liberdade, que há esse aborrecimento, como tu falas, há essa professora que te grita aos 3 anos, ai, não é? O que é que está aquela criança a fazer? Essa liberdade também e o risco de estar na rua, mas em coletivo. Dá-te espaço e curiosidade também para explorar outros mundos, não é? De certa forma. Ainda há pouco falavas da Sofia, a Neopar. E como é que depois fazes esse percurso todo de descobertas? Ou seja, mais tarde, esse é o teu percurso enquanto criança, adolescente, Sim. essas viagens internas, e depois a formação aparece. Mais tarde, noutros lugares, não é? Como o SEM, o Fórum Dança. Sim. O que é descobrir esses espaços? São outras pessoas, já não é aquela professora de balé aos 3 anos, certamente. Exatamente. Acho que assim a professora mais importante para mim, acho que foi mesmo a Sofia Neupart. Ela foi minha professora no Chapitó. Eu fiz o Chapitó. E na altura eu queria ser malabarista, era obcecada por malabarismo. E lembro-me que o ano em que eu entrei no Chapitó, o professor de malabarismo tinha ido embora e só havia professores de trapézio e de tecido. E eu não gostava nada de aéreos, de todas essas disciplinas. Tipo, eu gostava de brincar com bolas e com massas. E acho que isso foi definitivo para realmente eu ligar-me mais à dança. E a Sofia Neupart era professora lá, e acho que senti nela essa mesma liberdade da minha professora depois da dança criativa. Isto é, uma grande liberdade, mas ao mesmo tempo eu tinha capacidade para aprender coisas muito específicas sobre o meu corpo e o que é que eu podia fazer com ele. E o Peter Michael Dietz era também meu professor no Chapitó, e foi aí que eu comecei a frequentar mais o SEM, e ali fiquei durante imenso, imenso tempo. Quem é que encontras, por exemplo, no SEM,
confluências, colegas, quem é que estava assim também a iniciar? Com quem é que te cruzas? Ali, aliás, eu cruzo-me com muitas pessoas porque depois eu, ao mesmo tempo, também fui logo fazer o curso do Fórum de Dança, que era o Camacho, a Vera Manter e o João Fiadeiro. Eram 3 meses, acho eu, 2 ou 3 meses com cada um, então era assim bem, bem intenso. Mas sim, havia a Márcia Lança, que foi minha colega no Chapitó, e depois fomos fazer o curso juntas. Depois, tipo, eu fiz o curso da Gulbenkian com a Marlene Freitas, com a Tânia Carvalho, com Luís Guerra, com a Marta, que agora é Marta Cerqueira. Sequeira. Eu chamo-a sempre Marta Furacão, porque ela a dançar parece um furacão. Então, sim, cruzei-me com imensas pessoas assim, que são da nossa geração de hoje, e com imensos artistas que na altura estavam assim muito ativos. Sim. A Cláudia Dias também, lembro perfeitamente de ela estar a acompanhar os ensaios, o Mário Afonso, a Ana Borralho e o João Galante também nessa altura. Estamos a falar do ano 2000, Exato. 2005, entre 2000 e 2005. Eu acabei o Chapitó em 2001 ou 2, então pronto, é assim muito essa confluência. O que fez com que eu fosse muito levada desde cedo a fazer o meu próprio trabalho Sim. e a encontrar o que é que eu queria fazer enquanto artista. E hoje, olhando para trás, eu acho que era cedo para mim. Eu acho Iniciares no teu próprio trabalho? sim, acho que sim, havia muito essa coisa tipo a mostra informal de processos em criação, os espaços experimentais do Sim. SEM, depois o curso da Gulbenkian parecia que tinha um bocadinho aquele peso de quem é que são os Os coreógrafos próximos. da nova geração. E eu acho que na altura eu estava só a precisar de me entender o meu corpo, de me formar enquanto bailarina, pessoa da dança, de encontrar sim a minha via de uma certa forma. E hoje em dia sinto que às vezes eu sucumbi a essa pressão Exato. de fazer o meu próprio trabalho em vez de simplesmente, sei lá, olha, se calhar vou trabalhar com a Ana e Sim. vou seguir o teu desejo de trabalhar mais como intérprete. Certo. Mas havia muito essa expectativa, essa pressão, não é? Havia muito nessa altura, eu acho. Porque, não é? Atravessamos assim um ponto, anos 90, nova dança portuguesa, essas referências todas, 2000, os inícios de 2000 já é. O que é que a dança contemporânea em Portugal, não é, vai ser mais, não é? Esses espaços de experimentação às vezes são espaços até uma certa pressão, não é? Sim. Mas com essas, vai lá, eu lembro perfeitamente de ti, nessa altura, inícios de 2000, falavas agora do malabarismo, e lembro também desses percursos. Faz um percurso muito diverso, e o que eu consigo observar é um caminho incansável para perceber qual é a essência. E pegando nessa essência, como é que tu, Ana Rita, depois dás assim um salto, de uma especificidade, é quase radical, não é? E vais perceber o que é que há mais a Oriente, não é? E o que é que havia mais a Oriente? O que é que foste descobrir ali? Uma dança que se chama Butoh. Certo. Sim, eu na verdade não é completamente por acaso, é assim uma série de ideias que têm a ver com o facto de eu, porque fiz o Chapitó, era muito agarrado ao trabalho do clown, do palhaço, que nós não dizemos tanto palhaço em português porque soa a palhaço, assim, pejorativo, mas o trabalho do clown, que é a palavra inglesa, tem mais profundidade, mas eu era muito interessada por esse trabalho do clown, porque é também um trabalho que isso que toca, procura trabalhar na essência, não é? Tipo, é um trabalho muito
muito interessante quando é pensado de forma contemporânea. E então, assim, uns colegas que tinham vindo do Brasil, sobretudo de São Paulo, que eu encontrei no SEM, falaram-me de uma companhia que se chamava Lume, uma companhia de São Paulo que fazia butô e clown. E então foi aí que comecei a explorar esse universo do butô. Primeiro fui muitas vezes para a Alemanha trabalhar com o Tadashi Endo, fazer assim aqueles workshops de 1 a 2 semanas. E pronto, e depois fui adentrando, comecei a ler muita literatura japonesa, comecei a entrar assim Esse universo. nesse universo, nessa cultura, e depois decidi ir para o Japão e pedi um pequenino empréstimo e fui de viagem 2 meses, em 2008. E foi super bom viajar sozinha no Japão. Foi assim, de uma enorme liberdade. E o que é que encontras? Porque é um contraste grande também, não é? De certa forma, ou. Sim, não sei se posso falar em contraste, porque não é tipo como preto e branco, estás a ver? Não há um sim contraste enorme. É diferente, é super diferente. É diferente, é diferente. E aí encontras. Se calhar na altura poderia, se calhar em 2008 eu diria que é super diferente. Hoje em dia, Claro. já como conheço mais, já sinto que é tão familiar que já não consigo dizer que é diferente, Sim. estás a ver? E aí, como estava a mencionar atrás, encontras um fio condutor para aquilo que pode ser o teu trabalho mais tarde, não é? Sim, Quem são total. esses mestres? Porque eu recordo-me de. Não havia muitas pessoas em Portugal, ou pelo menos que se davam a conhecer, que estavam a investigar Sim. esse lado de uma certa disciplina profunda. Sim, havia a Joana von Meyer, com quem eu falei, porque ela esteve na escola do Mintanaka. E pronto, e há algumas pessoas, mas aquilo que eu senti, não tanto na altura, mas senti mais tarde e depois pensei, eu tenho que ir aprofundar isto mais, é que eu sentia que o butô era assim um bocadinho mal visto. Tinha um lado assim pejorativo, como se aquilo, tipo, isto não é dança contemporânea. Certo. Tipo, isto se calhar nem é sequer é dança. É só tipo umas pessoas pintadas de branco. E eu tinha sempre assim uma sensação meio dúbia, que por um lado, e é o que eu explico muito nessa conferência que se chama Your Teacher, Please, que é, eu senti esta coisa de, por um lado, a estética do butô, isso, a coisa dos movimentos lentos, as caras, as caretas, todos pintados de branco, aquela estética não representava aquilo que eu sentia quando fazia uma aula de butô ou quando fazia um workshop. Sim, E era mesmo. uma ideia, não é? Que existia de fora e que não era exatamente o trabalho de profundidade que obrigava, não é? Entre aspas. Sim, e foi um bocadinho. E era assim que eu sentia as pessoas: é que a partir do momento em que as pessoas tinham contacto com as escritas do Hijikata, saber um bocadinho mais sobre o que é que ele estava a fazer, o Kazuo, não é? Saíam desse lado estético e começavam realmente a interessar-se. E foi na altura que eu também fui para a França e percebi que, tipo, afinal, estes coreógrafos franceses estão muito interessados também na mesma dança que Certo. eu. Era a Emmanuelle Wynne, o Boris Charmat, depois o Trajal Ahel. E Sim. então foi aí que eu pensei, espera lá, afinal, Aqui um pouco mais, não é? há aqui um pouco mais e realmente eu posso dizer, eu também adoro butô, mas pronto, tenho estas ressalvas e não sei quê, não, não, não. Porque acho que até então, pronto, sempre que eu dizia que estava interessada num butô, colocava-me logo numa caixinha, Certo, assim. certo. Há pouco falavas do clown e tradução em português palhaço, não é? Agora falamos um pouco de butô, como de repente há uma ideia sobre algo e de repente é basicamente muito diferente e tem uma profundidade em que te obriga mesmo a um trabalho de investigação sobre ti mesmo, não Sim. é? E vejo aí um pouco esse trabalho de investigadora, não é? De investigadora do movimento,
a aparecer, não é? Porque, e até uma ferocidade. Tu és também uma fera, embora haja uma extrema delicadeza, tanto na tua presença como também no teu, na tua construção coreográfica. Falavas do teu percurso em França, portanto, tu vais para a França estudar e formar-te CNDC. Depois, fala-nos desse percurso e como é que ele te influencia, o que é que foste fazer para a França nessa altura? Então, eu fui fazer um mestrado em Angers, ainda na direção da Emmanuelle Wynne, e fui porque realmente ela estava muito interessada nos artistas japoneses, então ela trouxe o Min Tanaka. Eu também já tinha ido ao CNDC fazer um grande workshop com Akira Kazai, que é outro bailarino artista japonês. E então aquilo estava-me a interessar. E depois foi super rico, porque mais uma vez houve um enorme aborrecimento. E eu consegui criar, consegui ter espaço, porque não estava preocupada com como é que eu vou comprar o meu pão no dia seguinte. Para mim, aquilo, o CNDC foi uma espécie de residência artística acompanhada. Eu vivia com o meu amigo Volmir Cordeiro. Então, trocávamos sempre muito ao fim do dia, mas passávamos os dias sozinhos no estúdio. E porque era isso, é um mestrado em dança, mas focado no teu trabalho. Então, tínhamos módulos, aulas, mas de resto era espaço livre e não há nada para fazer em Angers. Então, a única coisa é pegares na tua bicicleta e ires para o estúdio de dança. E eu acho que, pronto, para voltar agora e fazer um bocadinho deste traço do que é esta minha formação com a Sofia Neupart e depois com o Butoh, eu acho que, e essa coisa que estavas a falar da essência, eu acho que o que este tipo de danças ensinam a longo prazo é do que é que o teu corpo é feito. Porque aquilo que eu sentia sempre na dança é que aquilo que me era proposto não colava com a minha energia, porque eu tinha sempre que ser mais rápida, tinha sempre que ser mais ágil, tinha que sempre pôr a perna não sei aonde, tinha que sempre ser outra coisa que eu não era. E acho que este tipo de coisas é, ok, o que é que eu posso fazer com este corpo? Quais são as minhas qualidades? O que é que eu posso fazer com estas grandes pernas, com estes grandes braços, com esta cara, o potencial da minha cara? Acho que era mais tentar com esta velocidade, com esta sensualidade, sei lá. Acho que era mais encontrar essas coisas que eu posso fazer com o meu corpo e não com um outro corpo qualquer, um outro corpo qualquer de uma imagem que eu teria eventualmente da dança, na Sim, verdade. ou até a imagem que a dança tem do corpo que deves ter, certamente. Exatamente. E eu acho que em França foi onde eu tive o espaço para desenvolver isso. Embora eu fui para a França sem bolsa, então pronto, também tive imenso apoio do pessoal da escola, da Emmanuelle Wynne e de outras da direção pedagógica. Mas consegui ter esse espaço para desenvolver realmente alguma coisa que tivesse a corresponder ao meu corpo. E isso foi visível e foi apreciado pelas pessoas. E então, a partir daí, consegui ter um caminho mais aberto para desenvolver o meu próprio trabalho. E aí eu já sentia que tinha coisas para dizer. Já não era tipo como há 10 anos atrás, em que eu sentia que tinha que fazer coisas, mas parecia que não tinha nada a dizer. Sim. Naquela altura, sim, eu já tinha coisas a dizer. E que coisas que Que tinhas são para dizer essas? são essas que apareceram? Acho que Esses primeiros trabalhos. esses primeiros trabalhos que têm mais a ver com o Delirar a Anatomia, Sim. agora também fazendo esta reflexão aqui contigo, Sim. acho que têm a ver com essa afirmação do eu sou este corpo e cada pessoa pode ser o corpo que ela é. Tipo, porque esta anatomia não está escrita nos livros, não tem que ser assim. Temos que delirar esta anatomia em acordo com aquilo que nós somos.
E é claro que tinha também um aspecto, e tem um aspecto muito feminista, talvez, de dizer que sim, que o corpo da mulher não é só este corpo sensual e sexual, não é um objeto, tem tudo, sim, tem várias camadas ali dentro. Mas então, pronto, sem entrar muito nessas camadas Sim. mais profundas, mas eu sinto que sim, que esse trabalho de lirar a anatomia é muito isso, é contra de qualquer norma ou código que tentam impor no corpo, é tentar mesmo dizer que isto é tudo para abrir. Sim, e olhamos de outra forma, não Exatamente. é? Esse delirar da anatomia, faz este percurso todo, vais para fora descobrir novos mundos para até descobrir realmente qual é o teu corpo, não é? E o teu corpo de trabalho começa a surgir. O teu trabalho tem um reconhecimento, tu estás a apresentar o teu trabalho, não estás? Estiveste a apresentar o teu trabalho fora de Portugal, até. Esse percurso em França também marcou-te. E essa investigação, em que vejo que é mesmo essa junção entre a gentileza, a pureza e uma força de vamos perceber o que é isto. Mas esse delirar da anatomia também te traz outros trabalhos que te vão saindo, em que o teu corpo vai brotando. O teu corpo é mesmo o teu objeto de grande trabalho, não é? Muitas vezes estás sozinha, entre aspas. Presente em palco, fala-nos um pouco disso, essa voz também que aparece, Sim. esse cantar que aparece, fala-nos como é que vais descobrindo e que trabalhos vão surgindo daí dessas pontas. Sim, eu acho que sem dúvida parte imenso do meu corpo, e eu acho que também na apresentação tu disseste bailarina performer, e eu acho que sim, sou bastante uma performer e adoro brincar e expor o meu próprio corpo. E acho que estes últimos anos eu tenho percebido que eu gosto de. Acho que sou mais forte em solo. Acho que tenho. Sim, acho que também sempre sonhei um pouco com essa ideia de ser, trabalhar mais como um artista visual que está lá no seu ateliê, que faz as suas coisas e que de repente, ok, tem um objeto e pode mostrar. Eu acho que me sinto mais assim. Que é isso, eu preciso de trabalhar com o meu corpo, de estar comigo, não sei quê, de ir fazendo, descendo e depois aparece qualquer coisa. E, por exemplo, quando eu estava a fazer o Delirar a Anatomia, a trabalhar sobre a boca, o orifício paradis, era essa ideia de que da porosidade do corpo e que existe esta boca, mas existe a boca vagina, mas existe a boca de todos os poros da pele e no final da peça. A peça é uma boca que se multiplica, as mãos ficam boca, depois é o torso, depois é a vagina, depois não sei o quê. E então, no fim, eu queria que todas as bocas desaparecessem, e ficasse só como se a pele a cantar. E eu comecei a trabalhar numa ideia de ventríloco, em que é a pele que canta. E pronto. E comecei a treinar em frente ao espelho canções tradicionais portuguesas, porque eu lembrava-me de ouvir assim, o coro das senhoras a cantarem, e lembro-me que algumas eram assim mais velhas e não tinham tanta expressão facial. E eu O achava, coro das senhoras é onde? por exemplo, em Castro Verde, as camponesas de Castro Verde, vias algumas vezes a cantar e elas. É isso, parecia que tinham a cara super descontraída e a voz a sair. E então eu, pronto, pensei em imitá-las com canções que eram tradicionais, porque a voz é mais aguda, então precisas de menos articulação. E pronto, e aquilo começou a funcionar, depois comecei a experimentar. Eu lembro-me que fartava-me de rir sozinha em frente ao espelho, depois ia partilhar com algum amigo. E foi assim que nasceu a peça do Assombro. E o Assombro também foi todo feito lá no meu quarto, em Angers. Eu lembro-me que uma amiga tinha-me dado um saco cheio de rendas, tecidos, coisas que ela tinha encontrado numa feira, tipo Feira da Ladra.
E eu lembro-me que fiz tipo uma instalação, tipo, enchi tudo, vesti, não sei o quê, nananã. E é isso, e depois ficou aquele gesto de Sim. tenho uma saia preta e depois eu enrolo um fio à volta da saia, aquilo Certo. primeiro é o meu bebê, depois é o microfone, depois é um falo, pronto. E então pronto, foi tudo assim feito no meu quarto. Sim, e desse, é bonito de entender como é que, puxando esse fio, vão aparecendo esses pequenos encontros daquilo que é o teu trabalho, vai aparecendo, se a tua voz. Imagino também os feedbacks de quem não está à espera e vê-te, porque realmente tens essa delicadeza e tu entras em palco e é assombroso mesmo, porque é de uma verticalidade muito sólida. E falavas um pouco do aspecto feminino, das mulheres, e não posso saltar daqui sem te dizer e perguntar. Então, Ana Rita, tu és mãe, tens uma bela criança, e como é que isso depois influencia ou não, como é que ela existe, essa presença no teu percurso, não é? É outro tipo de criação. Sim. Eu acho que ser mãe, trouxe-me imensas coisas, diferentes e novas. Para já, eu acho que quando ele era muito pequenino, eu pensava sempre como é que a humanidade sobreviveu. Precisa tanto da nossa atenção e de nós. E passado uns meses eu pensei, mas como é que nós as mulheres sobrevivemos? Porque a exigência é tão grande e eu acho que não há só uma exigência, existe uma exigência da sociedade, mas existe também uma exigência biológica que nós temos, esta, não acho que todas as mulheres tenham. Porque é isso, há mães mais desprendidas e há outras mais fusionais, Sim. Sim. mas acho que em geral a coisa biológica está feita para que tu estejas em constante fusão com o teu filho. E é delicado, essa relação é muito delicada. Mas trouxe-me muitas coisas, sobretudo nesse lado de me compreender mulher e de compreender, não eu, Ana Rita Mulher, mas compreender a mulher em termos mais gerais. E também, pronto, já que estamos aqui para falar dos nossos trabalhos, essa peça que eu fiz, o AAA, Sim. é muito sobre a mulher, a maternidade. Quem nasce, toda essa consciência de que realmente na filosofia fala-se imenso da morte, porque é feita maioritariamente por homens e raramente se fala do nascimento, do que é nascer, e essa uma filosofia do nascer praticamente não existe. Há Hannah Arendt e agora o Emmanuel Kosse que começam a trabalhar mais nesse sentido. E depois, e além disso, toda a violência que existe, relacionada com o ato de nascer. Descer. E eu acho que quando fiquei grávida tive muita consciência de que esta violência podia-me acontecer e eu não queria isso. Então fui tentar nutrir-me e saber, informar-me para não ser vítima dessa violência, nem eu, nem o meu filho. Exato. E pronto, e claro que encontras histórias horríveis de mulheres completamente desrespeitadas no seu ato de nascimento e também dos bebés completamente desrespeitados no ato do seu nascimento. Sim. E eu acho que é isso, acho que se devíamos falar mais sobre isto, trabalhar mais sobre isto e depois também tudo o que é a aceitação de uma mãe no circuito profissional, Certo. que é isso que também nestes últimos 3 anos eu tenho vindo a enfrentar e perceber que realmente as coisas não estão estruturadas para acolher uma mãe.
Ou és tu que pagas a babysitter extra se quiseres vir com o teu filho, és tu que pagas a viagem extra, a babysitter ou a ama, porque, Nada está enfim, preparado para. nada está preparado para isso, é assim muito complexo. E depois, ao nível assim mais profundo, acho que ser mãe abriu-me também mais este espaço de consciência de uma certa continuidade. Então, dessas origens lá antigas da primeira mulher que fez um risco na caverna até àquela que somos nós hoje. E traz-me sei lá, uma consciência quase mais esotérica, assim, de quem é que nós somos, do que é que nós herdamos. E o que é que fica também, não é? Sim, o que é que fica isto? O que é que fica lá desse traço que essa mulher fez na caverna? E quem é que tentou apagá-lo? E quem é que. Todas essas questões são mais profundas que me aparecem. Sim, isso é importante trazer aqui também, porque faz parte do teu percurso e são questões que são pouco faladas, como tu dizes. E apesar de um trabalho a solo, parece uma nova criação. O que me faz também pensar que comunidade estava em torno também dessa aparição e do teu percurso nesse momento, a importância ou não de estar em coletivo, foi importante e é importante para ti. Referenciando a Parasita, da qual fazes parte, é importante haver esse backup ou não? Sim, total, é o gangue. Acho que é super importante. Eu tive a sorte, talvez, de fazer. O João estava em Montpellier e eu estava em Angers ao mesmo tempo. E havia sempre umas pessoas que diziam: Ah, um português lá em Montpellier. E algumas pessoas diziam: Ah, uma portuguesa lá em Angers. E depois, finalmente, nós encontrarmos e as pessoas diziam: Ele Vocês são liga-te. parecidos. Sim, sou eu que lhe ligo e disse e pergunto e digo, olha, eu quero fazer uma estrutura, quero alinhas comigo e ele disse, ah, eu acabei de abrir uma estrutura, chama-se Parasita, gostas do nome? E eu, Parasita, não sei se gosto muito, parece que é uma coisa meio de comer do outro, não sei o quê. E ele disse, e ele passou-me o livro do Michel Serres, Exato. o Parasita. E então aí fiquei com toda uma imagem diferente. E então pronto, começámos os dois a usar a parasita sobretudo como uma espécie de mealheiro. Isto é, recebíamos Sim, os apoios, os apoios iam para lá e sim. depois a partir de lá, mas era o João que geria tudo. João dos Santos. Sim, João dos Santos Martins. E pronto, e a partir daí iniciámos uma parceria bastante boa, bastante agradável. Criou-se um Acho que diálogo, não é? Vocês. sim, criou-se um diálogo e então acho que estamos juntos na Parasita desde 2015. Depois, entretanto, entrou o Rita Natálio, o Carlos Oliveira. Agora temos a Alissandra Domingos a trabalhar na administração, a Sofia Lopes na produção. E tá aqui uma boa equipa. Também abrimos um espaço este ano, o Espaço Parasita, em Cabo Ruivo. Então, temos um pequeno estúdio de dança. Então, pronto, estamos a conseguir várias coisas todos juntos. E apesar de que não temos muito tempo para estar uns com os outros, vamos criando assim oportunidades. Então, a Parasita existe muito isso, este solo, mas acompanhado pelo gangue, e é bom de vez em quando fazemos coisas juntos, conversamos uns com os outros, apoiamos, mas sempre cada um vai fazendo Certo. um bocadinho o seu E por vezes percurso. também vão até colaborando os trabalhos uns dos outros. Faz lembrar um pouco aquilo que falavas de sentires que és da Serra da Gardunha, mas ali no Barreiro, a rua, metia medo, mas quando ia em gangue,
Sim, já era um pouco já era diferente. diferente, Essa exatamente. importância de estar na existência em coletivo e em comunidade, haver esse apoio, não é? Há Sim. sempre um. Depois cria-se um espaço de possibilidades e de risco. Sim. E falando em possibilidade e risco, também olhando para o teu trabalho, ou melhor, para quem tu és, essa investigação dentro de ti mesma, essa preocupação também de assertividade sobre o que é a dança, o movimento, o corpo, a importância de tradução, como é que se traduz, o que é que se traduz, não é? Para quem se traduz. Vejo isso muito presente cada vez mais também no teu percurso, na tua preocupação. Falando nessa preocupação, o que é que neste momento estás a tentar cozinhar? O que é que vem aí? O que é que estás a preparar? Estás a falar da audiodescrição. Talvez. Então, eu neste momento, com a Parasita, organizámos uma formação pesquisa para pensar a audiodescrição em dança. A audiodescrição é uma ferramenta de tradução que permite traduzir um espetáculo de dança em palavras para que uma pessoa cega ou com baixa visão possa ouvir ao mesmo tempo que está presente o espetáculo e assim captar o que está a acontecer. E pronto, eu fui parar aí muito por acaso e tem muito a ver com o facto de eu já ter este interesse em traduzir a dança em palavras, porque para mim ter um caderno para escrever é o meu dramaturgo, o meu olhar exterior dentro do estúdio. Eu preciso de escrever para perceber o que eu estou a fazer, até fisicamente, até descrever fisicamente o que eu estou a fazer para guardar. Acho que até há pessoas que, quando decoram, têm que decorar um texto, a única maneira é escrever. Eu acho que, para mim, para decorar movimento, eu preciso descrevê-lo. Para que fique, para que se enraize. E então apareceu esta vontade e parte completamente num lugar de ignorância. Apenas eu acho que a dança tem que ser mais entendida como arte e que por isso tem que ser, as pessoas têm que se envolver com ela. Então esta pesquisa, formação, implica, tem um ciclo de história da dança com o Daniel Tércio. As pessoas vão assistir a uma aula da Sofia Neopart, no SEM, vão assistir a uma aula de clássico e uma de contemporâneo no estúdio ZVC, vão praticar dança contemporânea com a Vera Manteiro, o João dos Santos Martins, a Mariana Rodrigues, que é uma bailarina com baixa visão. Pronto, tem assim todo um e algum e ciclos também de conferências de acessibilidade, com várias estruturas que estão a trabalhar hoje em dia, hoje em dia, que fazem esse trabalho que De trabalham com atenção, acessibilidade exatamente. e não só com audiodescrição, mas era para ter uma visão um bocadinho mais alargada. E é claro que há imensas pessoas interessantes que ficam de fora, mas é simplesmente porque tem que se fazer pouco a pouco. E não dá às vezes para convidar toda a gente, não é? Há imensas outras pessoas a fazerem coisas interessantes. Esta foi uma escolha de agora. Mas é também, eu acho que às vezes eu tenho assim muito medo, porque é isso, eu não sei nada sobre acessibilidade, mas eu sei muito mais sobre dança. Então, é aí que eu coloco a minha atenção. Esse é um primeiro passo, não é? Outros passos, serão dados. Consoante o que também sair daí. É necessário também experimentar e colocar a questão em cima da mesa, não é? E trabalhá-la. Exatamente. E falando em primeiros passos, e de futuro, e pensando nessa questão da inscrição da dança e da tradução e deixá-las escritas em algum sítio para transmitir, o que é que tu transmitirias a quem está a começar neste momento, ou alguém está a pensar começar a fazer um percurso dentro desta área? O que é que dirias?
Há conselhos, não há conselhos, há premissas. Pois acho que não há conselhos. Acho que é só seguir as suas. Se houver algum conselho, é não seguir nenhum conselho. Não segui nenhum conselho, melhor. Exatamente. Acho que se houver algum conselho é esse. Eu lembro-me que uma vez a Cláudia Triodzi foi a um ensaio meu e eu mostrei-lhe uma coisa e depois disse assim: Ah, eu estava a pensar fazer isto, mas não sei. E ela disse-me: Quando achas que não deves fazer uma coisa, é aí que tu deves fazê-la. Isso ficou marcado. Isso ficou marcado. Então acho que é isso. Se uma pessoa acha que não deve fazer isto, ou não seguir conselhos, fazer aquilo que acha que não devia fazer, talvez seja assim, talvez um conselho. Porque aí há Mas isto um. é assim muito intuitivo agora aqui. Sim, Se calhar sim, se eu sim. pensasse um bocado mais, teria Sim. outras coisas para dizer, Mas mas. também a intenção é um pouco essa. Ou seja, perante este aqui e agora, não é? Se de repente alguém olhasse para ti e dissesse: Olha, Ana Rita, estou atenta ao teu trabalho, estou a pensar isto. A começar, onde é que eu começo? Porque há sempre esta pergunta inicial. Sim. E há muitas possibilidades de dizer coisas sobre o que fazer, não é? E depois também acho que há uma palavra que me aparece muito que é a resiliência. Às vezes as coisas não são imediatas e é preciso ir andando. Boa. Muito obrigada, Ana Rita, Obrigada, Ana. por este momento. Ficamos assim com este conselho, não conselho, ou seja, não seguir nenhum conselho. E ir andando, tomando algum risco, e a perceber o que é que esse risco nos traz. Obrigada por hoje e até à próxima. Obrigada, Ana. Obrigada.